muito, muito tempo, quando as barbas compridas estavam na moda, um inventor especialmente perspicaz trouxe à luz umas novas grandes ideias. Se por acaso ainda não adivinharam, esse visionário sou eu! E esta é a história de como eu me tornei o lendário Leonardo da Vinci. Do autor de Ratatouille. Os reis chegarão daqui a 2 semanas. Quero uma coisa em grande! Essas ideias vão trazer-te muitos problemas. Blasfémia! Tipo, problemas de morte. Charlie! Isto vai correr bem. Ora, o mundo nunca foi fácil. Nem para quem tem o cérebro mais desenvolvido. Ele é louco! Haverá sempre negacionistas absurdos. Numa campanha contra a inovação. Porque não vos contentais em pintar apenas coisas bonitas? Outra vez essa conversa. Anime-se, mestre. Nós vamos ajudá-lo. Os seus sonhos mudaram o mundo. Então pus em marcha um plano para provar as minhas ideias. Criar uma cidade de ideias é mesmo extraordinário. Com alguns amigos que me acompanharam. Na rota da fama e da fortuna. Numa aventura que nos encheu de orgulho. Oh, bolas! Essa conversa de ciência e descoberta deixa-me o estômago todo revoltado. Até o Miguel Ângelo concorda! Da Vinci, o grande inventor. Isto soa-me bem. Brevemente, só no cinema.